Braga sempre, sempre muito bem recebido. Obrigado, Júnior. Obrigado pela cultura. Obrigado a todos vocês que estão aqui. Esse show é um show muito especial para a Tionala. Esse é o nosso 100º show, 28 anos de banda. Com o retorno do nosso baixista original, Sandro Souza. A estreia do nosso grande batera, Jonathan Santos. E o mais importante, tem a presença do meu brother, cofundador da Tionala, Emerson Pudelli. Vamos mais som? Bora! Prontos? Vamos. Nós somos Tionala. E essa música representa isso. You feel dead in those alive.
Eu queria convidar cada um de vocês para seguir a gente nas redes sociais. Quem segue aí? Quem não segue, Tiandala Oficial no Instagram. Espero que quando descer o palco aqui tenha vários seguidores a mais. E no YouTube, Tiandala. E lá vai ter, faz 8 dias hoje, 8 ou 9 dias, né? E lançamos o clipe Continuous Flow. E gostaria que vocês assistissem e comentassem lá, pra gente poder divulgar nosso som cada vez mais. Então, pra vocês, música nova, música do clipe Continuous Flow, letra do meu brother Pidel.
Gostaria de chamar no palco. Eu queria uma salva de palmas. Vanessa Lord Hall. Thank you.
Lorencinho, muito obrigado. Grande Júnior pro Rock. Galera aí de Arapiraca, o cara do rock and roll. Vamos embora. We'll be right back.
Queria apresentar a banda. Já apresentaram dois componentes. Sandro Souto no baixo. Ed Wagner, guitarra. Vamos lá, Piraca! Jonathan Santos. Ziwari Damasceno. Aqui no vocal, cara, é o guerreiro, um dos maiores guerreiros aqui de Aracaju. Nosso guerreiro Sergio. Quem sabe de quem quer ser artista independente na veia da pele, esse cara aqui, ó. São mais de 25 anos de história. DJ Benjamin. Mais um som. Bill of Greed.
saideira. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês que estão aqui nessa noite chuvosa, saindo dos seus reais para ouvir um pouco de heavy metal. Obrigado a todos mais uma vez. Peço mais uma vez que nos sigam nas redes sociais. YouTube da Tia Dala, tem clipe novo lá, tem outros clipes também. Instagram da Tia Dala Oficial. Mais um som autoral. Mais um som autoral. E o último som da noite. Thank you.